Bem-vindo a Summoner's Rift. Segundos para a liberação das tropas. Tropas liberadas. Pelotão, qual é a história? Tiros, bombas e vitória. Thank you.
First Blood. Double kill para a equipe azul. Kill para a equipe vermelha. Let's go.
A torre da equipe azul foi destruída. A torre da equipe azul foi destruída. Lamentável.
verdade. Thank you.
esclavizado. Executado. Thank you.
prova o que um para a equipe azul? Será em breve. O inibidor da equipe azul foi destruído. Neutralizado.
Neutralizado. Jogo.